Agora eu quero chamar novamente Almir Costa, trazendo informações para a gente do estado de saúde da dona Iris, que teve que ser internada. O que foi com ela, Almir? Luciana, a dona Iris de Araújo, ela está internada desde a última segunda-feira no Hospital Albert Einstein, aqui em Goiânia. Apesar de estar na UTI, ela tem respondido bem ao tratamento. A ex-deputada federal e também viúva do ex-governador e ex-prefeito aqui de Goiânia, Iris Rezende, trata de uma complicação pulmonar, viu? Segundo o boletim do Hospital Albert Einstein, ela teve uma infecção urinária que evoluiu para essa complicação pulmonar e por isso foi necessária a internação, inclusive a ida para a UTI. Essa infecção bacteriana nos rins já foi controlada, segundo informações do hospital. E agora ela recebe suporte para resolver esse problema da síndrome da angústia respiratória aguda, chamada também de SARA. Ela respira com a ajuda de aparelhos, né? Ou seja, está usando ventilação mecânica, mas segundo informações do hospital, o quadro de saúde dela é estável. E a gente, claro, continua acompanhando e torcendo, né, Luciana, para que ela se recupere rápido e volte para casa e que dê tudo certo. Eu volto com você. Olha, Almir, muito obrigado pelas informações. A dona Iris, que está internada no Hospital Albert Einstein aqui na nossa capital. Muita saúde para ela. A gente deixa um abraço aqui também para a família. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, sim. Ela, apesar de estar na UTI, está se recuperando bem.